Bom, pode baixar aí, Arthur. Aí. Bom, o que você está vendo aqui é eu pintando aqui a armadura do Predador com tinta automotiva e a buchinha de lavar louça, que é legal para dar esse efeito aqui, ó. Olha aí, efeito metalizado. Logo vocês vão ver ele todinho pronto.